Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about. Pessoal, tudo bem? Daqui com vocês é Mário Santos e estamos aqui para mais um episódio de Futebol Manager 2015. Desta vez estamos aqui com o nosso Vitória Sport Clube para receber em casa aqui o Boa Vista, 16º classificado. Vamos, antes de avançar para a partida, vamos só olhar para a classificação. A classificação não está muito a nosso favor, digamos. É verdade que estamos em 6º lugar, com menos 4 pontos do que o 5º lugar. Caso vencemos hoje, podemos ficar a um ponto do Estoril, 5º lugar, que é o nosso objetivo mínimo. Como vocês puderam ver, já algumas equipas jogaram nesta jornada, entre elas o Benfica, o Sporting, o Estoril e mais alguma, e o Penafiel. O Penafiel já jogaram nesta jornada, estas 4 equipas, por isso já fizeram os seus resultados. O Estoril está à nossa frente com mais 4 pontos, mas também é verdade que tem mais um jogo que nós. Vamos olhar aqui para a equipa. O Ruben Neves está de regresso. Ele não pôde jogar contra o Futebol Clube Porto porque não, por uma opção de empréstimo, não deixa com que ele jogue contra a equipa origem, que foi o Futebol Clube do Porto. Vamos colocar o Christophe Lina fora dos convocados. Então será que em princípio esta é a minha equipa? Está tudo em boa condição física? Está. Vai jogar então Douglas na baliza, Chema à defesa esquerda, Rondel e López a defesa centro, João Amorim a defesa esquerda, Ruben Neves a média defensiva, André Crivellaro a médios centros, Hernani a extremo esquerdo, Knežević a extremo direito e a ponta de lança Tomané. Vamos lá ver se hoje conseguimos uma vitória. Nós temos que ganhar, visto que já para aí há 5 jogos, há 5 episódios que não conseguimos uma vitória. A minha equipa até pode jogar bem, mas os resultados não estão a aparecer. A minha equipa está a falhar muito na defesa, está a deixar muitos golos, não está a conseguir encontrar os caminhos para a baliza adversária. Isso é mau. A equipa do Boa Vista tem aqui um quinteto bastante forte ali no meio campo. Vai jogar com 5 homens no meio campo. Vai ser um bocado difícil, porque sempre ouvi dizer que é no meio campo que se ganham os jogos e o Estoril. Mentira, o Boa Vista tem muitos jogadores no meio campo. Mas vamos ver. Vamos lá dar a palestra à equipa. Vou dizer que temos de fazer uma boa exibição para acabar com este mau momento de maus resultados, digamos. Vamos então manter a posse de bola, levar a bola até o adversário, pressionar mais, estar mais agressivo, marcação apertada, a pressionar mais alto, mais intensidade. Vamos lá, hoje temos que ganhar, hoje não há desculpa nenhuma. Hoje uma vitória pode nos levar até um lugar privilegiado e podemos ficar a um ponto. Quer dizer, se ganharmos é certo que ficamos a um ponto do Estoril, mas se perdemos, provavelmente podemos dizer adeus ao nosso 5º lugar, ao objetivo a que nos propusemos desde o início da época. O objetivo mínimo que eu disse que o objetivo que eu queria era pelo menos ficar num lugar que desse as competições europeias na próxima época, o que significaria um 5º lugar. Leozinho remata, mas Douglas defende. Tivemos ali quase uma iniciativa de ataque, mas que não resultou em nada, que foi contra-ataque de Boa Vista, mas uma boa defesa de Douglas, sem problemas. Bola para Chema, ainda por cima estamos a jogar em casa, o Chema faz um mau passe, péssimo passe. Não estava pressionado e tudo porque era um livre. Muito bem, Ruben Neves a cortar a bola. Vai ganhar João Mourinho, ganha João Mourinho. Muito bem, André a cortar ali agora dois bons cortes ali no meio campo, mas a minha equipa não pega na bola, a minha equipa está com receio, não consegue impor o seu jogo. Bola para Anderson Carvalho, é perigoso este lance. Bola para Lamine tira o cruzamento, é perigoso, mas está fora de jogo. Eu acho que o Leozinho está fora de jogo. O Leozinho não está fora de jogo. Ah, estava a ver, já estava a ficar aqui o meu coração quase que vinha à boca agora. É porque eu vi que o Leozinho estava muito mais avançado que o meu último defesa. E aí está. E está o Boa Vista, pega no jogo, começa a controlar o jogo. A minha equipa não consegue pegar, a minha equipa já não consegue pegar no jogo. Douglas faz agora uma defesa, evita o primeiro golo, mas o primeiro golo do Boa Vista está mesmo aqui à porta. Está mesmo aqui à porta. Está a sentir? Está a bater agora, está a bater na porta, não sei se vocês estão a ouvir. Está a bater aqui à porta, está a bater. O golo do Boa Vista está aqui a bater à porta.
está-se a sentir. A minha equipa não consegue para no jogo. A minha equipa não consegue. Isto agora só com uma vitória, uma boa vitória, que a minha equipa pode levantar os níveis de confiança, os níveis de moral. Mas eu não estou a ver a minha equipa conseguir fazer um bom jogo e muito menos conseguir uma vitória. Bola para Knechtvik. Até pode ser que venha a ganhar, que eu espero que sim, mas não está aquela equipa que eu sinta que é capaz de lutar por grandes objetivos. Bola para Ruben Neves. Ruben Neves. A Rondel faz mais um mau passo. A minha equipa não está a conseguir. Eu vou ter que alterar isto alguma coisa porque isto é inadmissível. Eu vou meter a atacar. E vou pôr... vou pôr flexível. E mais nada. Eu vou pôr a minha equipa a atacar porque... Eu até posso sofrer um golo, é verdade. Com a minha equipa numa posição mais atacante. Mas eu prefiro arriscar do que não fazer nada e ver a minha equipa simplesmente empatar ou perder. Eu pedi à minha equipa para avançar um bocado mais no terreno. Knechtvik está fora de jogo. 42 minutos, 45 minutos e nada de novo. Nada de novo e vamos para o intervalo. Exato. Vamos para o intervalo sem golos. O Boavista, como disse ali, parece estar melhor. E está melhor no jogo. A minha equipa não está a conseguir encontrar... Não está a conseguir encontrar os caminhos para a Liga. Eu vou dizer que não estou contente com a nossa exibição. O Douglas pareceu estressado. Não sei porquê, não vejo porquê. O restante da equipa pareceu motivado, mas ele pareceu estressado. Mas pronto. Coisas à moda de FIFA. A moda de FIFA. A moda de futebol é manager. A FIFA. Como é que foi-me lembrar agora de FIFA? Se tivesse que falar em FIFA, tinha que falar em pés, tinha que falar em mãos, cabeça. Eu sei que só alguns entenderam, os mais fortes entenderam. Mas pronto, 61 minutos, 62, 65, eu vou fazer alterações na minha equipa, eu vou arriscar mais. O Hernani sofreu um toque, vamos lá, Ruben Neves, mete a bola lá dentro. Mika defende, ainda a Rondel. Ih, quase que Mika a defender metia a bola lá dentro, quase que era o próprio guarda-redes que metia a bola lá dentro. Vamos lá ver se a minha equipa acorda nestes últimos minutos, mas não estou a ver isso, não estou a ver, vou ter que arriscar mais. O Hernani vai sair em detrimento para o lugar de Jonathan Alves. Jonathan Alves assume uma posição mais ofensiva. Aqui um breakzinho. Não. Não. Tá bom, tá bom. Knechtvik vai aqui para uma posição diferente, mas vai sair para o lugar de Barrientos. E vamos jogar sem extremos, é verdade, mas eu quero mais presença na grande área. E assim vamos ter com dois pontas de lança. O Pouga viu o cartão amarelo do Boavista. O Hernani então saiu lesionado. Eu estou a arriscar muito, eu sei, o que eu estou a fazer é um grande risco, eu posso perder tudo, mas eu prefiro do que ver a minha equipa empatar e ver a minha equipa sem... E a minha equipa continua a fazer mau espaço, e isto vai dar golo, eu vou adiar. Eu não posso fazer nada, eu juro que não posso. Eu não posso fazer nada, vocês viram. Isto desmotiva-me tanto, a sério, eu juro. Isto desmotiva-me imenso. O mau passo da minha equipa... Não estava ninguém na defesa e foi golo. E foi golo, fácil. O Boavista vai lá, fácil. A minha equipa sempre. A minha equipa lá não faz nada. Isto desmotiva-me imenso. Vocês já devem ter reparado que nos últimos episódios do Futebol Manager tenho andado desmotivado. É por causa disto. Não vale a pena. Não posso fazer nada. E provavelmente perdemos o nosso quinto lugar. Barrientos a tira para fora. Eu não posso fazer nada. Eu não posso fazer milagres. Eu vou dizer à minha equipa que. Que não fizeram um bom jogo. Eu vou ter uma reunião com a minha equipa, uma reunião com o plantel, com a equipa, e vou dizer que isto está péssimo. Podemos provavelmente perder o que vale é que o Porto jogou com a Académica e o Porto ganhou a Académica, que senão já tínhamos descido neste episódio para sétimo lugar. O Estoril afasta-se de nós e o nosso quinto lugar está praticamente perdido. Falta jogar 4 jogos, falta 12 pontos. E nós temos recuperado uma desvantagem de 4 pontos. É o que eu vou dizer. É o meu treinador adjunto recomendou-me a fazer uma reunião de equipa. É exatamente o que eu vou fazer. É porque é inadmissível perder contra uma equipa que está em 16º lugar. Não estou a dizer que o Boavista não tenha capacidade, mas é incrível. É incrível como é que se sofre gols. É incrível. É a equipa de amadores. Isto parece uma equipa de amadores agora. Mas pronto. Vocês também já devem ter reparado que eu estou um bocado desmotivado aqui. Eu sei que não devia estar a fazer isto, mas... Vocês estão a ver, eu vou-vos mostrar aqui o calendário. Já não ganhámos há 6 jogos. Quando nós chegámos ao segundo lugar, que eu lembro-me num episódio espetacular, chegámos ao segundo lugar, foi sempre a descer. Sempre. Segundo lugar, terceiro lugar, quarto lugar, quinto lugar, sexto lugar. E só não deixamos agora para sétimo lugar por causa que o Porto ganhou a Académica.
Mas pronto, espero que vocês tenham gostado na mesma. Se gostarem, deixem um like. Se não gostarem, expliquem porque não terem gostado. Subscrevam o canal se ainda não tiverem feito. Passem na parceria Axost com o cupom Mário Santos. Vocês têm 5% de desconto. Passem também na parceria Compras com o cupom Mário Santos. Vocês têm 3% de desconto. Nada melhor do que ver aí na descrição tudo para ficarem bem atualizados. Eu espero que vocês tenham gostado e vemo-nos no próximo episódio. Até o próximo episódio. Tchau!